E aí galera, eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar sobre um carro que vocês me pediram a semana inteira passada e alguns dias já do começo dessa semana, que é ninguém mais, ninguém menos do que a nova picape que será lançada aqui no Brasil, da chinesa Great Wall, e o nome dela é Power, ou em alguns mercados ela é conhecida como Canon. Pois é, mais uma marca chinesa vai investir pesado aqui no Brasil, e dessa vez com uma picape diesel, que é o que todo mundo gosta. E será que ela vai fazer tanto sucesso quanto os Chery tem feito por aqui? Atualmente, o mercado de zero quilômetro é muito disputado, e você conseguir fazer uma boa compra, seja de um SUV, hatch, caminhonete ou até mesmo um sedã, está muito difícil com os altos valores cobrados pelas concessionárias. Então galera, se você quer realizar o melhor negócio com a segurança de que está fazendo uma boa compra, com um valor que seja justo, eu deixei aqui na descrição um link da lista de ajuda que o meu amigo Victor está trazendo para vocês. E basta você se inscrever gratuitamente nessa lista, que você poderá ser selecionado e assim estar sendo assessorado, tendo a certeza de fazer um bom negócio no seu zero quilômetro. Então já sabe, clica no link da descrição e se inscreve lá. Depois que a Chery conseguiu se estruturar no Brasil e começar a ampliar muito seu espaço no mercado, porque são ao todo, em pouco menos de 3 anos, 7 carros dentro do catálogo da marca, e alguns em questão vêm ampliando forte suas vendas, como o Tiggo 8, que já é o terceiro SUV médio mais vendido do Brasil, atrás apenas do Compass e Corolla Cross. Também há o Tiggo 5X, que sempre figura no top 10 entre os compactos, e a própria Chery já se encontra entre as 10 montadoras que mais emplacam no país, com produção nacional e representada pela multinacional Caoa. Outra marca que viu o grande sucesso da chinesa e que também decidiu apostar no Brasil é a Great Wall Motors. Também originada na China, a Great Wall tem planos de adquirir uma fábrica por aqui e começar a produzir 2 SUVs, e a montadora já anunciou que vem forte para cá, e seu primeiro lançamento será ousado, afinal, não é todo mundo que tem a coragem de seu abre-ala ser uma picape média. A marca já anunciou que ainda em 2021, a intermediária Power, ou Canon, ambos os nomes representam um modelo, será lançada por aqui para competir com ninguém mais, ninguém menos que Toyota Hilux, Volkswagen Amarok e companhia. Apesar de pouco conhecida mundo afora, a Great Wall vem sendo bem falada, principalmente se o assunto for a picape média Power, nome utilizado por ela na Ásia, ou Canon, como ela foi batizada na Europa. A caminhonete vem com chassi reforçado, suspensão multilink independente e aços de alta resistência em sua composição. Em dimensões, ela é um pouco maior que uma Ranger, com 5,36 m de comprimento, 3,23 m de entre-eixos, 1,88 m de largura, os mesmos 1,88 m de altura, pesando até 2.077 kg e comportando ótimos 1.130 litros de bagagem na caçamba. A mesma pode levar até 1 tonelada. O estilo é bonito e o visual impõe respeito frente às suas rivais. Na frente temos duas opções de grade, uma preta para as versões de entrada e a outra totalmente cromada que vem equipando as mais caras. O conjunto óptico principal é Full LED. Nas laterais, a Canon conta com moldura dos vidros e maçanetas cromadas, rack de teto em alumínio e belas rodas de 18 polegadas com acabamento diamantado. Passando para a traseira, o modelo oferta maçaneta cromada e as lanternas, que por sinal são muito bonitas, vêm com iluminação Full LED. No geral, ela agrada bastante. No interior, o modelo com certeza impressiona e tudo nela é superior a todas as suas rivais vendidas por aqui. Começando pelo acabamento,
Temos couro de extrema qualidade em seus revestimentos, e esse couro pode vir tanto no painel quanto nas portas e, é claro, nos bancos. A parte superior do painel e das portas também é suave ao toque, e o espaço interno acomoda muito bem 5 adultos. Em equipamentos, também temos uma impressionante lista que entrega itens como chave presencial, teto solar, bancos dianteiros com ajustes elétricos, memória e aquecimento, seletor de marchas em estilo joystick, freio de estacionamento elétrico, auto-hold, seletor de modos de tração, carregamento de celulares por indução, climatização de duas zonas, volante multifuncional com aquecimento, painel digital de 12,3 polegadas configurável completo, entre outros. A multimídia vem com tela de 9 polegadas repleta de funções, entre elas conectividade com Apple CarPlay e Android Auto, ambos sem fio, GPS nativo e sistema de câmeras 360 graus. Mecanicamente, a Great Wall vende a Canon com duas motorizações. Uma delas é o 2.0 Turbo Diesel, que rende até 160 cavalos e 40,8 kgfm de torque, associados ou a uma transmissão manual de 6 marchas ou a excelente automática de 8. A tração é sempre nas 4 rodas. O desempenho da picape é ok, mas o que realmente surpreende são as ótimas médias de consumo tanto em circuito urbano quanto em rodoviário. Outra opção bem provável que nem chegue ao Brasil é o conjunto 2.0 turbo com injeção direta de combustível a gasolina. Este bloco, por sinal, é muito bom. Ele rende até 250 cavalos e 38 kgfm de torque, sempre associados a uma transmissão automática de 8 marchas e tração nas 4 rodas. Claro que o desempenho é bem melhor que o das versões a diesel, porém, mesmo com um câmbio de 8 marchas, ela gasta bastante com a motorização a gasolina. Agora falando um pouco em segurança, a picape chinesa vem repleta de muita tecnologia e equipamentos que a colocam em pé de igualdade até mesmo com uma Ford Ranger, que hoje é conhecida como a mais sofisticada na categoria no Brasil. Ela entrega itens como controles de tração e estabilidade, 7 airbags, freios a disco com ABS nas 4 rodas, item este que só a Amarok V6 oferta no Brasil, e também temos alerta de colisão, frenagem autônoma de emergência, sistema de câmeras 360 graus, alerta de pontos cegos, piloto automático adaptativo com a função Stop & Go e alerta de mudança de faixa. Muito bonita, completa e com motorização a diesel, a Canon só precisa de preços competitivos para se estruturar por aqui, afinal, o produto é sim de qualidade e já tem chamado bastante atenção na Europa e Ásia. A caminhonete virá para o Brasil importada, diferente de modelos menores como os SUVs que a Great Wall Motors irá produzir por aqui. Os valores provavelmente ficarão acima dos R$200 mil, com preço de Hilux básica, porém para a versão top da Canon. Basicamente do mesmo jeito que a Chery tem feito no Brasil com seus SUVs, vendendo um Tiggo topo de linha pelo preço da versão de entrada de outros modelos. A picape começará a ser vendida no Brasil até o final deste ano, e a marca pretende alcançar vários tipos de público com a Canon, e é claro, os SUVs de luxo de portes médio e grande com produção nacional, assim como a Chery vem fazendo nos últimos anos. A maior aposta da mídia especializada é que a marca irá comprar a fábrica que atualmente se encontra paralisada da Mercedes-Benz, e sendo assim passará a produzir os seus SUVs por lá. Mas e aí galera, o que vocês acharam da Great Wall, Power ou Canon? Comenta aqui embaixo sua opinião e comenta se você está ansioso para que ela seja logo lançada por aqui. Curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal pra gente chegar logo nos 400 mil inscritos. Me segue lá no Instagram, _garagem2.0. Eu vou ficando por aqui e valeu!